Galerinha, pé na estrada, gente, hoje é gastronomia. É resgatar para vocês essa cultura do nosso estado maravilhoso através do que a gente mais gosta e do que une famílias, que é a gastronomia, é a comida, né? A comida. É aquele momento que você senta na mesa, compartilha sonhos, estratégias, discute muitas vezes, que também é bom, né? Mas que a gente faz principalmente grandes amizades e fortalece o laço familiar. Tô aqui hoje mais uma vez, hoje é através da nossa TV querida do Paraná, assim com todas as nossas emissoras, né? Levando para casa de vocês um pouquinho desse gostinho, né? De história, de família, de vó. De família, de vó. Né? Tô aqui com a minha querida Ibiza. Tô aqui no Café da Ibiza, né, em Quatro Barras, onde a gente vai falar um pouquinho, contando a história daqui do local, que para a Drica é bem importante, traz um pertencimento muito grande familiar. Né? Esse é um dos principais objetivos aí do Pé na Estrada. Conta para mim, se apresenta para o meu público, Gorete, fala aí um pouquinho de quem é você. Olá, pessoal, bom dia. Eu sou a Gorete, aqui do Café da Ibiza. O Café da Ibiza tem esse nome porque é uma homenagem à minha mãe. Então, a gente já está com 13 anos de café e o que a gente resgata é as receitinhas de casa mesmo. Receitas que é feito no dia a dia e foi por isso que nasceu o Café da Ibiza. E a Ibiza tem quantos anos, Gorete? A Ibiza tem 95 anos. 95, olha! 95 anos. Tá aí uma filha dedicada que cuida dela com muito carinho também. Com muito carinho, que agora tá doentinha, né? Isso. E trazemos sempre isso, né? Essa parte de pertencimento dessa família aqui. Eu tava conversando um pouquinho com o Leandro, né? Que gerencia também aqui a parte do café. Gerencia, sim. E ele comentou a falta que você faz quando você não está ou chega mais tarde, hein? Dessa parte de brincar, né? De trazer essa parte, assim, de café. Porque, assim, gente, a história do café colonial é muito antigo. Foi trazido aí pelos nossos imigrantes da Alemanha, né? Os imigrantes que trouxeram essa ideia de que tinha que trabalhar, ó, arduamente, e para isso tinha que ter aquele café mais reforçado. Reforçado. Né? Então não é simplesmente vou montar a mesa. Tanto que, não sei você, mas lá em casa, quando chega a visita, a gente quer colocar tudo que tem na geladeira. Na mesa. Bem bonita, né? Bem bonita. E na minha família tem meu pai que é meus avós que são alemães, né? Ah, então. Então misturou um pouquinho ali de Alemanha, Itália, tal, e o contexto de comer com fartura é sempre muito grande, principalmente no início do dia. No início, né? Sim. Onde dava aquele gás, aquela disposição, né, Gorete? Bem a assim, minha né? família é parte do meu pai italianos e parte da minha mãe poloneses. Olha, e também, né, aquele costume de servir com abundância. Nossa, né? A minha mãe até hoje, ela quer aquela mesa farta, por mais que às vezes capa, né, tadinha? Mas ela quer a mesa do café sempre posta e bem bonita. Que legal. Até hoje. Agora vamos saber um pouquinho, então, de como nasceu o Café da Ibiza. Agora me conta um pouquinho, então. Gô, intimidade aqui já, gente. Já é minha querida, já é amiga já. Imagina. Aqui. Vamos lá, conta um pouquinho, então. Como que saiu a ideia de fazer do o café? É. Então, como eu te falei, na minha casa sempre teve bastante gente e sempre aquela mesa bonita. Os aniversários, reuniões. E daí meu primo falou, por que você não vende esse café? Eu falei, mas para quem eu vou vender esse café? Daí, como eu não estava muito feliz lá com o emprego que eu tinha, a gente veio aqui num batizado, só que era um barracão jogado no meio do campo. Ah, não tinha nada dessa estrutura aqui. Nada disso, só tinha isso, mas, sabe? Sim. Sem nada assim do que é hoje. Daí meu filho falou, por que você não abre aqui, mãe, um café? Eu falei, Jesus, como que eu vou abrir aqui? Ele disse, ah, dá aquele teu, tua maquiagem, que você já deixa tudo bonitinho. Eu falei, mãe... Põe umas toalhas vazias. Pô, já arruma, pinta, tá. Mas não tinha nada disso. Daí a gente foi fazendo, não podia fazer muito sofisticado, porque é campo, é chácara. Sim. Daí foi... Nascendo as ideias, a gente foi colocando e saiu o Café da Ibiza. E o Café da Ibiza hoje serve quantas receitas hoje coloniais aí? Nossa, a gente está com mais de 70 pratos, mais de 75, na verdade, pratos entre salgados e doces. E todas as receitas da minha mãe. Todas da tua mãe, todas. Era dela e ela foi passando para mim. Então, olha só que bacana, como é importante esse contexto familiar. Era mais ou menos assim, ó, a mãe tá fazendo, você com o caderninho ali, olhando, aí, deixa eu ir anotando o que você tá fazendo e tal. Ou seja, nunca teve esse pensamento de montar um café colonial. Nunca, nunca, nunca. Né?
ela sempre queria ter uma coisa para ela servir para alguém. Sim. Sabe? Daí quando, mas eu acho que tudo tem o seu tempo, né? Sim. É igual a gente fala assim, quando a gente começa a assistir, que hoje tá cheio de canal de YouTube, no Instagram, isso é bom. Bom. Que faz com que a pessoa tenha ali... Tenha vontade de cozinhar. Né? Isso é muito legal, gente. Só que perdeu muito contato mãe e filha. Perdeu. Não é? É muito hoje, assim. Por exemplo, eu percebo até em casa, né? Desculpa aí, equipe criançada aí, né? Que tá assistindo. Mas eu acho que tirando, assim, talvez um pouco do meu menor, assim, que tem uma certa curiosidade quando eu tô preparando alguma coisa ainda... É, perdeu-se aquilo, né? De, ó, vamos fazer junto? Vamos, mas esse perder, gente, não foi por culpa da própria família, foi o sistema que faz com que o pai trabalhe num horário, a mãe trabalhe no outro horário, aí o filho tá ali também estudando, tá no contexto que ele gosta também e acaba distanciando. Mas era algo que antigamente unia muito a família, E jantar junto, café junto, tanto que essa semana eu fiz lá em casa... geleia de uva para trazer para cá e suco de uva. Daí que eu aprendi com ela. E hoje ela não faz mais condições. Sim. Daí eu coloquei na mesa e servi para ela. Disse, geleia de uva. Olha, gente. Você que fez, eu que fiz. Ela achou que era ela que fez. Sim, então sim. É uma coisa assim que pra gente não de tem. Memória, né? Nossa, é uma memória. E tudo aqui é caseiro, né? E como que fica a geração seguinte aí, tua? Qual que é a vontade? Pois é. Eu não quero que morra nunca o café da Visa. Eu tenho netos, eu tenho netas, filhos, mas... Nenhum deles, assim, não. Deu aquele entender de que A única que meio assim, que fala no café, ai, vó, como eu gostaria de estar com você, é minha neta. Olha que a mais legal. Velha. Você veja, ela é uma geração e veio a geração ainda... resgatando aquilo, isso. Né? De fazer parte, né? Fazer parte. E ela diz, ah, porque ela mora em Matinhos, ela diz, ai, como eu queria votar aí perto de você. Uhum. Ela adora. Ela que faz as propagandas, sim, a parte de... Cuida da rede social. Da rede social, tudo ela. Como é que é o nome dela? Mariana. Mariana, beijo pra você, minha querida. Ó, trabalho lindo que você tá fazendo, faz. Sim, com certeza. E da parte, não sei, dos meus filhos, porque são homens, a minha nora... Uma está na parte de pedagogia, a outra, a Gabriela, tem ainda novinha, 14 anos. Ainda tá, né? Então, não sei ainda, sim. Né? Ih, como que vai ser, mas tem chance, tem. Uma dessa ainda vem, muito neto por aí, com né, certeza. Gostando. Agora, me diga uma coisa, assim... o pessoal vem hoje, se serve à vontade, ele consegue identificar os pratos na mesa, você tá ali para auxiliar também com aquela parte da gastronomia. Sim. Eu acho que deve aparecer uma curiosidade, por exemplo, o pessoal vem ali na mesa, uma tagzinha lá, escrito café, o bolo da Bisa. Eles chegam a perguntar para você assim, mas o que é esse bolo? Então eles comem, daí, meu Deus, o que é esse bolo? Daí eu explico, ó, vai damasco, vai castanha, vai creme de manteiga. Esse foi o primeiro bolo da Bisa? Primeiro a ser feito? Por isso que era o bolo da Bisa? Por que chegou nesse contexto? Não, porque ele era o mais bonito. Ah. Porque o nosso mais é bolo mais simples. Sim. Daí eu falei, não, tem que ter uns dois... Recheadão, né? Então a gente fez o da Bisa e daí sempre faz ou de abacaxi, ou de morango, ou... A gente sempre tem mais outros. Mas o da Bisa não pode faltar. Que legal. Porque tem gente que vem com o meu da Bisa. Gente, é um dos meus, com certeza, preferidos. É. O bolo de milho também é espetáculo. De milho é também, bom. Né? E, inclusive, hoje, antes da gente finalizar, gente, a gente vai trazer para vocês uma receita. Vamos ou não vamos? Vamos. Que vai ser top, hein? Vai. É, essa receita que a gente vai dar, o bolo de amendoim. De amendoim. Ele tem qual pegada, assim? Então, o bolo de amendoim que a gente conhece, todos vão trigo. E esse da minha mãe, não. Ah, então para quem não pode ter intolerância a glúten, pode fazer pode. O bolo. Pode. Não, porque daí vai... as outras coisinhas, tá. Mas mesmo assim, já tira um pouquinho daquela parte do trigo. Já tira um pouquinho do trigo. Uhum. Então, posso falar? Pode. Pega papel e caneta, que vocês vão ver aqui no vídeo, ó. Passo a passo. Então, primeiro lá, os ingredientes, quais são? São seis, é no liquidificador, bem fácil. Pera. Gente, não vai na batedeira. Não, no liquidificador. Bem, pronto. Legal, vamos lá. Seis ovos. Duas xícaras de açúcar. Essa xícara, ela é 200 ml, normal de café? De café. Deixa eu pegar aqui uma pra mostrar. Pega pra aí vocês, uma ó. Pra mostrar. Ó, gente. Duas xícaras de açúcar. 3 xícaras de amendoim torrado. Não aquele
bem moidinho, aquele triturado. Ah, tá, ele não é o pó. Não, é o triturado. Triturado, tá. Tá. Sem casca, né? Sem casca. Sem casca, é. Torradinho. Tá, então, 6 ovos, as 2 xícaras de açúcar, o amendoim e 4 colheres de farinha de rosca. Ah, olha ou o farinha segredo. De pão. Depende, que às vezes você não tem de rosca. Vai lá e faz a própria farinha. Uhum. E 1 colher de fermento. 4 ingredientes. Só. 4 ingredientes, gente. Isso aí é aquele bolo maravilhoso. Tá, e como que é o preparo, então? Tem uma ordem de colocar lá no liquidificador? Não. Põe, eu sempre... O líquido primeiro, né? Os ovos, o açúcar... E daí bate brrr, tudo junto que e legal. Põe na forma untada e põe a sal. O tempo do forno lá geralmente é sempre pré-aquecido, uhum. 180 graus. E daí você não pode ficar abrindo o forno. Sim, né? Tem isso. Mas, sim. Não. Vamos falar com quem tem, gente. Esse negócio de abrir o forno, então, para espetar o coletivo. Você deixa sempre. Ou 30 minutos, fica ali meio. Né? Esperando. Daí você espeta se tiver. Um dos grandes problemas que nós temos com relação ao bolo é na hora de virar o bendito. Gente, isso acontece com pudim, acontece com bolo. Qual que é o melhor momento de se virar um bolo para que ele possa sair? Claro, untar a forma é primeiro de tudo. Né? Agora, para virar, qual que é o melhor momento? Sempre quando ele está frio. Ai, quando ele está frio. Você passa a faca em volta e no meio, porque normalmente as nossas são formas com buraco no meio, sim, né? Sim, sim. Passa a faca em volta e põe o prato e vira. Ou seja, o bolo é feito com amor e tem que ter paciência. Tem que ter paciência. Sempre. Depois você põe um docinho de leite em cima e só joga um amendoizinho. Né? Só pra ficar ruim, pronto. Você joga lá um leite condensado, docinho de leite e maravilha. Pronto. Que legal. E projetos aí, aqui para 4 Barras? Já tentou pensar numa ideia de abrir uma outra filial, abrir uma outra coisa assim? Eu já... Até me convidaram para ir para São José dos Pinhais, sabe? Tinha até, tem até o um lugar, se eu que quiser. Que também é conhecido, também por Café Coloniais, né? O meu problema é agora com a minha mãe doente. Tá cuidando, tô cuidando, né? E não, é difícil eu achar uma pessoa assim que é confiança, suma, né? Sabe? Eu tenho as minhas meninas aqui, graças a Deus, é uma equipe boa. Mas para montar lá, eu teria que ter gente de lá. Eu teria que... E eu já tô meio velhinha, né? Gente, isso é o carinho, né? Porque eu gosto muito, negócio em particular, que quis fazer essa reportagem aqui em 4 Barras. Primeiro porque eu acho uma cidade maravilhosa que precisa muito ser incentivada pelo turismo. É muito, querida. Tem adoro. Muita coisa bonita, gente. Vocês vão estar acompanhando e vão ser mais do que um episódio que a Drica vai estar trazendo para vocês, aí, com certeza, dessa cidade. Mas principalmente na parte do acolhimento. Então, essa parte assim, de pertencimento, eu gosto de usar essa palavra por quê? A partir do momento que eu me sinto parte do lugar, eu respeito mais. É bonito. Né? E eu consigo vivenciar mais. Eu acho que eu sou 4 Barrense já. Já? A Drica vai virar daqui a pouco. Tira de São José e vem para 4 Barras. Eu moro em Curitiba, mas eu amo isso aqui. Meu que Deus legal. Do céu. Se você tivesse que definir teu café em uma frase, como você ia definir ele? Amor. Vai embora. Que legal. Conte sempre com a gente pra obrigada, gente poder levar querida. Sempre o melhor, né, de vocês aí também. A gente faz questão de fazer esse é o nosso trabalho, né? Mostrar que tem muito empreendedor, gente, que começa com uma história lindíssima e nunca é fácil não. Olha, não aqui, é ó, barracão, né? Para chegar numa construção dessa, pessoal, acho que é muito fácil, né? Não é. É dia a dia, é luta, é receita que dá certo, é receita que não dá certo, é coisa que se perde, coisa que não perde, né? Então, é muito importante o apoio de vocês sempre. Né? Não é só a questão empreendedora, mas principalmente a questão de apoio ali. De né? apoio. De fortalecer o lugar também. E né? os clientes, a melhor coisa é os clientes virem, elogiar. É nossa, a rede social, para quem não conhece, quer conhecer, quer ver ali as fotos, quer ver o horário. É Café Colonial da Biza. A gente tá no Instagram, tá no Face, né? Daqui a pouco eu vou contar para vocês minha opinião a respeito do café. Vamos lá? Bom ou não tava? Muito foi bom. Gostoso ou não foi? Vale a pena ou não vai? Vale. Mostrando para vocês essa receita maravilhosa, essas dicas de ouro aí, e principalmente esse lugar incrível, porque você sabia que aqui não sou eu que faço o roteiro, sabia? Não é você também não. Não. Quem faz o roteiro do pé na estrada é quem tá em casa. Quando você manda lá para mim, lá no Instagram, nas redes sociais, Drica, vai visitar tal lugar? Drica, vai em tal lugar?
olha, tem isso, tem isso, tem isso, que a gente estava conversando há pouco, beleza, né, pelas indicações. É esse nosso trabalho, então você monta o nosso roteiro, pé na estrada para isso. Aqui, ó, com certeza, né, o Café com Anel da Biz aí vai brilhar e vai ganhar o nosso selo, que é o selo Pé na Estrada. Que é por onde a gente passa, a gente fala, vem pra cá que vale a pena. Então agora a gente vai tomar um cafezinho, né? Vamos, né? Vamos, né? Beijo! Beijo! Curtir esse lugar maravilhoso, esse paraíso, que é aqui em Quatro Barras, JD Container, gente, não tem erro, tá? Vai estar lá na guia da Drica também, lá no Instagram, Drica Schumacher lá, Drica Pé na Estrada, gente, não dá pra perder, hein? Quatro Barras, tem muita coisa bonita que a Drica vai mostrar pra vocês ali nesse Paranazão, gente, bora acompanhar. E aí, gente, como bom campistas que somos, gravetos, gravetos para o nosso marshmallow e, claro, já achei as lenhas, né, gente? Não tem fogão não, gente. Hoje o esquema é bruto. É, meu povo, pé na estrada, um brinde. Abriu o dia, o final de semana, nesse lugar extraordinário, gente, maravilhoso. Esse paraíso, e a gente vai conversar um pouquinho, daqui a pouquinho, sobre ele. Vamos conversar muito hoje, porque hoje tem pé na estrada, eu sou do Sul, hoje em Quatro Barras. Bom dia, tudo bem, Denise? Bom dia, seja muito bem-vinda. Que legal, gente. Um acolhimento já incrível. Já fui chegando, fui deixando o mago lá em cima, lá, né? Tá lá a tenda armada, porque hoje vai ser, a noite promete, vai ter fogueira, né? Vai ter fogueira, quentão, pinhão. Tudo de bom. Gente, vamos conhecer um pouquinho. Vocês já estão olhando aqui, né? Todas essas delícias aqui que eu vou mostrar pra vocês, aí que a gente vai comendo, batendo esse papo, é feitos aqui, pelas mãos maravilhosas dessa menina aqui, que teve uma ideia, tem um projeto maravilhoso, que é ter um container na estrada histórica aí de Quatro Barras, né? Isso. Então, vamos falar um pouquinho, Denise, é desse teu projeto. Porque aqui já está estabelecido a chácara há bastante tempo, né? Mas esse projeto do container, para atender o pessoal que passa de bicicleta, que está com a família, conta um pouquinho pra gente. Isso, nós abrimos o container aqui toda sexta, sábado, domingo e feriado o dia inteiro. Atendemos todo mundo que passa na Graciosa com porções, chopp, sucos, produtos coloniais, café da manhã. Tem vários, esse ano a gente entrou pro Bom Gourmet por causa do nosso café da manhã. Além disso, como que funciona essa premiação? Ah, é indicação popular. Foi bem legal. Além disso, nós temos a parte interna da chácara. A parte de piscina, tudo é feito por nós aqui. Eu já explico para vocês. Piscina, churrasqueira, chalé, camping, quiosque. Tem várias opções dentro da chácara com reserva. Então, é aberto para quando a pessoa quiser, reserva exclusiva. É para ter um contato com a natureza. E isso tá de família já? Essa vontade de cuidar, de estar no meio da natureza, plantação. Tem uma horta linda, gente, que a gente vai ver daqui a pouquinho lá, uma outra parte da chácara também, né? Isso, isso. A preservação, isso aí a gente valoriza, já é de cultura mesmo, assim, sabe? Já é de família. Nós preservamos as nascentes, a mata, somos produtores orgânicos. Então, nós valorizamos muito a parte da natureza. A gente tava conversando nos bastidores, gente, tá uma delícia aqui, vocês não têm noção. Queria que vocês pudessem sentir o gostinho, mas vocês podem, é só vir pra cá, pra Quatro Barras. Agora, essa parte de projetar o turismo, né? A Denise tem um projeto bem bacana, que a gente tava conversando nos bastidores, que é fazer a população conhecer, né? Muitos pontos históricos, pontos turísticos, então é uma cidade, assim, que quem conhece se encanta, se apaixona. Só que ela não é muito conhecida, não é muito divulgada, então Curitiba conhece muito pouco, muitas vezes o pessoal próximo daqui também não conhece. Então eu trabalho com a parte de redes sociais, a parte de divulgação do mapa de Quatro Barras,
Eu tenho páginas no Insta, no Face, que eu divulgo tanto o meu empreendimento quanto os empreendimentos locais que trabalham com turismo. Então, por exemplo, assim, nós temos vinícola, borboletário, passeio de jipe, passeio a cavalo, cachoeiras, Morro Anhangava, que é belíssimo. Tem a parte de escalada, parapente, asa delta. Tem muita coisa em Quatro Barras que o pessoal não conhece. Gente, são mais de 40 atrativos em Quatro Barras e com apenas aí aproximadamente 20 a 25 mil pessoas, né? Então, assim, é legal, é bacana, porque não vai ter aquela parte de congestionamento, não tem aquela parte de tudo muito cheio, filas e filas para visitação. Então, tem muito espaço que você pode ver no final de semana, com certeza, né? Exatamente, e durante a semana também. Então, a maioria dos empreendimentos atende com reservas, pelo WhatsApp, tudo contato, né? Então, tem também a opção durante a semana e final de semana sagrado também. E tem também, gente, olha só, não satisfeita com tudo isso, essa menina ainda, olha só, fabricação aí, gente, da cachaça artesanal, vocês vão ver no vídeo e deram risada, né? O tal do jambu aí que amortece tudo aí mais um pouco, né? A parte da produção de mel, os queijos, inclusive, também são caseiros preparados pelo pai dela, então realmente é um trabalho familiar, né? Exatamente. A gente utiliza tudo que tem na própria propriedade, assim, ó. A partir do leite, a gente tem leite direto pro pessoal, aí a gente já produz o queijo, faz doce, eu não trouxe o doce de leite, também a gente faz doce de leite, o mel, nós temos algumas caixas de abelha aqui na chácara também. Então, é uma coisa assim que a gente pode conviver com a natureza sem destruir, sabe? Então, é isso que a gente trabalha muito. Eu procuro sempre essa parte de focar a parte da natureza, de preservar. Porque eu penso assim, não existe futuro se a gente não cuidar do presente, né? Ai, que bonito ouvir isso, gente! De uma empreendedora, né? Muito legal. E, gente, é isso. Vocês vão acompanhar, daqui a pouquinho a gente vai conversar mais e mais ainda. A gente vai falar sobre a parte dos mel, do mel. Vamos lá filmar, vamos lá mostrar pra vocês, porque vale a pena. Não deixe de conferir. Vem aqui para Quatro Barras, tá bom? Pertinho aí de Curitiba, região metropolitana, pode vir aqui no JD Container 3D aí, né? JD Container Graciosa. 3D literalmente, né? Ver tudo amplo, gente. Uma vista maravilhosa, um espaço lindo que vocês estão acompanhando aí no vídeo. Bora tomar café? Vamos, com certeza. Ah, daqui a pouco tem mais. Bora com o Cadrica hoje, que o pé na estrada é Paraná, porque eu sou do Sul. Você é do Sul? Sou do Sul. Sou do Sul. Bora, gente! Coisa boa, visitar Quatro Barras, esse turismo maravilhoso, porque eu sou do Sul, é a nossa temporada nova do nosso programa maravilhoso, Pé na Estrada. Prazer imenso estar com você, Thalissa, estar com você, Zé dos Cavalos, tudo bem? Tudo bem, opa. Que legal. Vamos conversar um pouquinho, gente, pra gente entender como é que funciona aqui o Rancho do Cavalo, né? Falar um pouquinho que são mais de 20 anos aí com esse projeto maravilhoso, né? Isso mesmo, nós aqui nós fazemos esse passeio há 24 anos, né? E temos assim dois tipos de passeio, um passeio interno dentro do rancho e um passeio que vai até o Morro do Anhangaba, que leva cerca de 3 horas. 3 horas, gente. Sabe o que é isso? É o encontro com o paraíso, com a natureza, né? A gente fala que é uma experiência divina tamanha. Você poder ver a criação do lado, passando, né? Poder analisar, poder sentir o cheiro, as sensações, né? A gente chama de algo sensorial. Só a pessoa vivenciando para saber, né, Thalissa? Com certeza. Renova as energias, o contato com a natureza. Isso. Uma linda aqui, gente. Eu falo natureza, tudo é bom demais, né? Só agradecer. Que legal. E faz quanto tempo que você já lida com cavalo? Sempre gostou, Thalissa? Sempre gostei. Desde criança, sempre gostei. Mas o contato direto que eu tô tendo agora faz quase 5 anos. Trabalhando diretamente com os cavalos, que é muito gratificante. Animais muito inteligentes, sensitivos, dóceis. E a gente tava falando também ali nos bastidores, ali com a Thalissa, com relação à parte de um tratamento terapêutico também, né? Com certeza. São animais terapêuticos que é muito gratificante a energia que eles passam, que eles transmitem. Sim. E me conte, qual que é a rotina
para cuidar aí de um rancho, gente? Porque quem vê acha que é fácil, né? Mas não é, tem uma rotina aí, né? É, não é muito fácil não, sabe? Um cavalo, você chega a comer cerca de 35 quilos de capim por dia. 35 quilos? É, mais a ração. Então, se ele ficar confinado, você tem que levar isso para ele todo dia e tem que fazer a limpeza do local que ele está. Então, eles dão bastante trabalho, sabe? E o que, que já te aconteceu, assim, de mais inusitado num passeio de cavalo, assim? E mais inusitado, nós encontramos um veadinho desses, né, que cruzou a estrada e tal. Foi muito bonito esse passeio por Morro do Anhangaba. Que legal. É, muita gente demora para se adaptar ao cavalo. É, qual sugestão, qual dica que vocês dariam, né, para que as pessoas perdessem o medo? Que às vezes tem um receio, porque é um animal grande, né? Querendo ou não, ali tem que, às vezes, meio que arisco. Como é que é? Qual que é a dica de vocês? É, você sabe que, na verdade, a gente, com a experiência que a gente tem aqui, a gente tem uma tropa bem preparada de cavalos com aptidão para passeios mesmo, né? Que são cavalos pesados, bretão, peixeron, que são cavalos mansos, não disparam, né? E o que, que a pessoa precisa é ter disposição, sabe? Se ela não tiver muito atitude e tal, a gente puxa o cavalo dela e tal, e também consegue fazer o passeio bem tranquilo, que né? Legal. Então não tem erro, gente. É uma parte para você se divertir, para você gostar, né? Você que tem medo, tem receio, vem porque vale a pena demais, né? Vale a pena o contato com os animais, é tudo de bom. E essa menina que acorda 4 horas da manhã todo dia, verdade? 4 horas da manhã. Todo dia, nascer do sol, muito antes do nascer do sol. Que legal, é algo assim que se perdeu bastante com o tempo, né? A tecnologia avançou tanto aí, gente, que o celular tomou conta da nossa vida, nosso trabalho, né? E querendo ou não, a pandemia nos ensinou que a gente tem que dar uma parada assim, que a gente tem que refletir sobre a vida, né? E curtir mais o meio ambiente, a natureza, né? Com certeza. Nosso contato com a natureza é importantíssimo. Isso aí, vamos deixar a dica e o local, como é que faz, endereço, tudo? Vamos deixar aqui. Então, nós estamos em 4 Barras, né? Na Avenida São Sebastião, número 2800. É bem fácil, todo asfalto pertinho de Curitiba, né? 4 Barras, gente, inovando no turismo, e a Drica faz questão, pé na estrada, de levar esse turismo até a sua casa aí, porque eu sou do Sul, eu sou do Sul! Bora que agora a conversa é em cima dos cavalos.